oração do Pai Nosso. Foi Cristo que fez essa oração. E Ele vai nos dizer que o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Essa é a grande graça de Deus para cada dia, para cada momento. E o resto está por nossa conta. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Empresário, homem público, acima de tudo, um feirense. Como é que está a nossa Santa Maria da Feira? Neste momento está em alta. Eu sou, porque eu gosto muito de Santa Maria da Feira, da minha terra, até porque eu tenho feito muitos investimentos, eu tive um grupo muito grande de empresas, era uma das maiores empresas de Portugal, nas obras marítimas. Depois cedi esse grupo ao meu irmão, que esteve cá nesta mesma casa de Vila da Feira, em 1989. E quero dizer mais, o meu avô paterno está cá em São Paulo, está cá enterrado. Teve cá o meu pai de 1951 a 53, junto com o meu irmão mais velho, até 54 também. E hoje, portanto, sou empresário da construção civil, estou também na empresa municipal e tenho feito muitos trabalhos na parte imobiliária neste momento. Há quem diga que não vão caber todos os brasileiros em Portugal. Isso é mentira ou é verdade? É verdade neste momento. Posso dizer que Portugal tem espaço para todos. Portugal precisa de gente com qualidade. Não é as pessoas que querem ir para lá trabalhar, mas sim quem tem qualidade. Porque neste momento Portugal está com um déficit de mão de obra. O que é que o senhor achou dessa comemoração, dessa comunidade aqui na Casa da Vila da Feira, nos seus 65 anos? Achei fantástico, porque eu já tenho experiência de outras, da Venezuela, da África do Sul, que eu fui com o Emílio Sousa, e posso dizer que esta comunidade forte, e eu só peço que se mantenha, que os mais jovens que não deixem cair isso, para bem do espírito feirense, para que se preserve por os anos e anos. Fazer turismo em Santa Maria da Feira é tranquilo? Tem acomodações para receber todos? Neste momento tem grandes condições. Eu também sou empresário de hotelaria. Eu fiz um hotel no centro histórico, em frente à Câmara Municipal. Já muitas pessoas que estão aqui nesta casa já lá estiveram e conhecem bem. É no centro histórico, um edifício de 1818.
e que foi reconstruído por mim agora, uma obra, foi a maior obra dos últimos 200 anos em Santa Maria da Feira, no Centro Histórico. Foi feito por mim, estão lá os meus dois filhos a tomar conta disso. Festa dos 65 anos e agora com um amigo, um irmão, um dos grandes apaixonados por Portugal, por Santa Maria da Feira, é o diretor social, meu amigo Fernando. Fernando, sucesso total! Olha, Zé Carlos, isso é fruto do trabalho, um trabalho árduo, comandado pelo nosso presidente Ernesto, mas eu, como feirense, só tenho que agradecer a todos vocês pelo apoio que vocês sempre deram e dão. Assim é Portugal, um programa líder de audiência e que tem dado uma cobertura grande à Casa da Velha da Feira, principalmente nestes 65 anos da fundação. O que é que vocês prospectam para os 66 anos? Olha, nós temos dois salões para serem inaugurados agora, talvez até o final do ano, para que a Casa da Velha da Feira viva numa tranquilidade e que realmente não dependa de grandes festividades, porque afinal de contas a Casa da Velha da Feira não é melhor nem pior, mas é diferente. A Velha da Feira é uma casa que representa uma cidade extraordinária, uma cidade histórica e que realmente é fora de série. Eu realmente, como feirense nato, como sempre falo, para mim é um orgulho muito grande e eu só tenho que agradecer a todos os empresários, a todos os amigos que colaboram com o engrandecimento da nossa casa. A gente acompanha, às vezes, não sempre frequentemente, porque infelizmente o tempo não dá para tudo, mas o brilhante trabalho que vocês realizam, e realmente a Casa da Vila da Feira está como uma das três casas no momento no Brasil que mais divulga a cultura de Portugal. Parabéns pelo vosso trabalho. Obrigado Zé Carlos, e você, o que depender da Casa da Vila da Feira, as portas estão sempre abertas para você. E um jovem que eu conheci lá, folclorista, na Casa Aldeias de Portugal, e hoje chegou ao patamar que tem, e um homem apaixonado, um luso-descendente, apaixonado pelas coisas portuguesas, eu só tenho que te dar os parabéns. Sei, você sabe muito bem quanto a nossa amizade é grande. Obrigado, Zé Carlos. Obrigado. Obrigado você, Fernando. A gente aqui comemorando, recordando e recebendo carinho dessas pessoas que lutam muito pela divulgação da cultura portuguesa aqui no Brasil. Afinal, assim é Portugal. São todas as casas que conseguem tanto sucesso. Uma comunidade unida, pessoas que se gostam, pessoas que treinam, vivem a casa de coração e de alma. O presidente Ernesto está de parabéns, porque congrega um trabalho, congrega uma comunidade, faz isso com todo o carinho, com toda a alma e com toda a dedicação. Então eu fico feliz de ver isso, de ver um trabalho bem feito. Eu acho que festas como essa são a realização daquilo que se mostra no dia a dia da casa. E é isso, a comunidade portuguesa aqui no Rio de Janeiro está de parabéns de ter uma casa como essa, e um orgulho muito grande que eu particularmente tenho de fazer parte aqui dessa casa, de fazer parte da diretoria, como me convidaram. Eu sou um grande admirador do trabalho e espero que continue por mais 65, 100, 200 anos. É isso. Thank you.
assim é Portugal. Vai deixando esta grande casa, Vila da Feira e Terra de Santa Maria, que comemorou em grande os 65 anos. Uma casa que tem muita história, muitas glórias, muito trabalho. Começou com uma sessão solene na sexta-feira e hoje, no domingo, uma festa sensacional que, além dos seus amigos, dos associados, recebeu a comitiva de Santa Maria da Feira. E o seu presidente, Ernesto Boaventura, está aqui para fazer um balanço destes dois dias de muita festa, de muita comemoração. Zé Carlos, obrigado pelas suas palavras, Vila da Feira. Nós tivemos o privilégio de ver nossa casa nos 65 anos de fundação, o seu presidente da Câmara da Feira e uma comitê de feirenses que vieram transmitir seu apoio à instituição da Vila da Feira, à Casa Vila da Feira. Deu uma sessão solene brilhantíssima no dia 13, o seu presidente deu uma aula, deu uma noção, deu uma, diria, uma referência às terras da Feira e não só, ao Portugal no todo. Hoje tivemos nosso almoço, aniversário, nossa missa solene, nossa capela, pela apresentação dos nossos ranchos, ranchos de São José de Terra da Feira e Almeida Garrete. E estamos felizes, com o respeito e o carinho das pessoas, isso é o que conta, reconhecendo um trabalho sério, direcionado à comunidade portuguesa. Especialmente é Santa Maria da Feira. Isso é nosso trabalho, nossa obrigação de ser. E é que nós podemos fazer, e graças a Deus estamos conseguindo. Agradeço as pessoas que estiveram aqui, ao seu presidente de Souza, o seu carinho, o seu apoio, que não é só apoio, não é só financeiro. Um apoio e carinho vale mais que dinheiro. E nós estamos felizes, estamos agradecidos à Câmara da Feira pelo carinho que nos recebe. A festa está acabando, mas quanto é mais. E assim é Portugal. Hoje seria